Passa o Gerson disparado, um bolão pro Gerson. Wilson defendeu. É escanteio. Primeiro do Ailon. Saída aqui pela direita com o Marquinhos. Ele tentou o lançamento. A ideia era boa, né? A ideia é. Wellington Carvalho. Passe longo do L. Lá na ponta direita, buscando o Vagninho. Mata no peito, põe no chão. Jean Henrique. Safira. Vem o camisa 7, Safira, dentro da área, marcado por dois. Segue o jogo, foi nada. Mais uma vez o... E o Coritiba. Levantamento na área. A bola fica viva, vai pintar o gol! Gol! Wellington Carvalho, é gol do Coritiba, é gol do Coxa! Empatando o jogo em Paranaguá! Agora... TV. Chegou dividindo bem ali, ganhando. Já começa a perguntar para o Rafinha se ele está bem, lembrando que ele estava com dores no tornozelo. É, pois é, uma preocupação aí para o Coritiba. Penhota. Vai embora Michael, de três dedos para o Bruno Henrique. O toque do Wellington Carvalho foi providencial, tirou o tempo de ataque, mas foi ruim. Eu digo essa para o Fábio Alemão, vamos ter decisão nos pênaltis, caso o empate continue. Wellington, e mais uma vez para o ataque o Coritiba, e a falta. Let's go.
Thank you.